Boa noite, meus amigos. Estamos começando mais um vídeo do canal Raspa do Tempo, canal de poesia e de teatro. Meus amigos, este canal não é profissional. Este canal pretende levar poesia, pretende levar literatura, pretende levar meus escritos e de poetas que eu admiro e gosto. Mas nós não somos profissionais, não vivemos disso, então, às vezes, não tem aquela constância que muita gente gostaria que tivesse. Mas a gente faz o possível para manter este canal funcionando de forma adequada. Bom, vamos ao vídeo. Hoje eu vou ler um conto, A Fogueira, Os Amores e as Espadas de São João. Se der, eu lerei uma poesia, Nordeste, Forte e Sem Medo. Bom, meus amigos, vamos ao conto. A Fogueira, Os Amores e as Espadas de São João. O sol ainda não nascera e eu acordei e me levantei de um pulo. Era 23 de junho de 1972 e eu tinha muita coisa para fazer. Fui até o Carrate, comprei pão e manteiga. Já em casa, observei minha mãe acender o fogão e preparar o café. Tomei o meu com pão e saí. E fui para o trabalho do meu pai. E ali fiquei até o final do dia. Foi o dia mais longo da minha vida. Eu, completamente afobado. E somente pensando em sair na noite gritando: São João passou por aqui! Eu sempre sabia que era garantido que em cada 3 casas me dava o que eu pedia. Eu, Lau, Benel e Fal. Fal era o sofá. E o Nem. 2 horas depois, já bêbados, trocávamos as pernas. Depois de tomar mais um licor, saímos da casa do senhor Godofredo, localizado na Praça Senador Temístocles, e enfrentamos a grande batalha de espadas. Seu Sampaio colocava fogo em mais uma, e o assobio ganhava a noite e nos fazia correr por trás de uma árvore. Ali, protegidos, a gente gritava a todo pulmão: é água! É água! É água! Estávamos todos atentos, e assim que uma daquelas espadas se enroscava em alguma fenda, corríamos, pegávamos e jogávamos de volta para o lugar de origem. Essa festa era de alegria e alguma morte. Mas nem somente pelo álcool, e sim e principalmente a raiva e a impotência de alguns que se utilizavam deste momento festivo e se vingava de algum desafeto. Toda a cidade estava rodeada de fogueiras, casas ricas, casas pobres. Havia sempre uma fogueira acesa, um licor de genipapo e uma laranja já descascada para quem chegar a bater palma e alto ou baixo gritar: São João passou por aqui? A cidade fervilhava alegrias e prazeres. E em cada cantinho, casais faziam crescer todas as empolgações. Era barulhenta a noite. E as promessas, os urros e os gemidos lutavam contra os gritos de meninos e meninas de todas as idades, correndo atrás de uma espada fumegante, a subir e descer e a bater em casas e a arrebentar em portas e vidros e janelas. A minha cabeça, já completamente tonta e cheia de zunidos, pensava na rua Assembleia de Deus, que ficava longe do centro e bem junto da pista. Mas ainda era cedo e eu precisava ficar mais bêbado.
e então ser o homem de ferro e olhar aquela menina e quem sabe beijá-la. Eu tinha um plano e era só preciso chegar perto dela. Eu a olharia como o Django olhou naquela morena no último filme que eu tinha visto. E de repente, e sem abrir aviso prévio, daria um beijo bem na boca. E então o mundo todo seria azul, verde e lilás. E quem sabe, apenas meu sonho como as brasas da fogueira, que impiedosamente queimavam lenha e iluminavam finalmente todos os bêbados. Mas ainda era cedo, e eu apenas um menino de 13 anos e não bêbado o suficiente. Era meia-noite, e depois que as espadas começaram a rarear, o grupo então ganhou a direção da pista. E por sorte eu tinha encontrado a turma do coelho, irmão da mulher dos meus sonhos. E aí o grupo agora era maior, somente esperança de comer queijos, bolo, galinha assada e mais licores. Eu somente pensava nela, que na casa deveria sorrir e me ignorar como sempre. Coelho foi amável e atencioso, e ao chegar me avisou: cara, a minha mana te detesta, acha a sua poesia ruim e tocou fogo na última que você mandou entregar. Ao ouvir isso, em vez de desabafar, eu sorria e pensava: ela me ama e de verdade, só que ainda não sabe. O coelho preparou um prato com tudo que tinha na casa. Algumas espadas corriam pelo passeio, queimando o chão delicadamente. Todos corriam para tentar segurar uma. Eu ali somente pensava nela e a esperava. E quando ela veio, eu quase desmaio. Como estava bela naquele vestido verde com linhas azuis e detalhes caipira. Ela me olhou e simplesmente chamou um nome. E um rapaz que devia ter 18 anos apareceu e a beijou. Eu bebi quase que 1 litro de licor de pêssego. E depois um outro genipapo. Comecei a passar mal e vomitei bem em cima do sofá da casa de minha amada. O pai dela me levou até o banheiro e depois nos mandou embora de forma dura e educada. Num passeio, segurando uma espada que acabara de acender, o coelho ria, ria e ria. Ele não tinha me dito que o tal do fora da lei estava na cidade. E então fui dormir e ali encontrar toda a felicidade que uma cidade inteira me negava. Hoje, 37 anos depois, eu me lembro desses momentos e eles me parecem inexistentes. Pois já não há mais fogueira acesa e os corações frios se aquecem na base de porradas e mentiras. A espada já não pode mais deslizar delicadamente. E os bêbados sangram na noite, depois de bolsos revirados e portas agora fechadas e ouvidos surdos. Aquela frase mágica já não tem mais nenhum efeito. E ao contrário, pode ser um grande perigo, pois de dentro dos lares cristãos ouvimos algumas vezes vozes muito zangadas, cansadas de serem roubadas. Bom, se você estiver em Cruz das Almas no dia 23 de junho, no século 21, não diga essa frase, pois o pior pode acontecer. São João passou por aqui, um dia mágico, e que embalava meus sonhos. Hoje, na melhor das hipóteses, piada ou meramente lembranças.
Pois é, meus amigos, aí está o conto, né? E lembranças de um tempo que passou. As coisas vão ficando macabras, a gente nem percebe. Quando a gente vai para o passado, aí sim percebemos o que ficou para trás. Bom, meus amigos, muito obrigado. Não teremos uma outra poesia, somente este conto. E eu espero que você tenha gostado. Dê seu like ou dislike, faça um comentário. Fale aqui de algum São João. Já foi alguma vez em Cruz das Almas? Foi antes? Foi agora? Né? Então fique com Deus e muito obrigado. Compartilhe e se inscreva no canal.